com o pessoal, você convida o pessoal da ONG, a gente busca essa parceria para poder tá fornecendo o que vocês estão pedindo, que é as luvas e os sacos de lixo, né? E um caminhão. O caminhão a gente consegue. E aí a gente providencia lidar essas coisas e vem também. Nós também, a gente vem participar também e ajudar a fazer esse tipo de trabalho aí. E a próxima viagem é São Luís buscar apoio. Porque se não tiver apoio, principalmente da Secretaria de Meio Ambiente do Estado, e que já há já um trabalho sendo feito em parceria com os outros municípios, não é só Codó que está com esse problema, aí já fica bem mais fácil. Mas nós, por enquanto, a gente vai fazer a nossa parte. E aqui, secretário, o que a gente pode fazer de imediato aqui, tem que ir em São Luís? Tem que fazer um estudo primeiro, já somar com o que já, na verdade, já está sendo feito, né, Edmar? Já tá sendo desenvolvido. E procurar botar em ação. Vamos acelerar. Como juntar, já tem vários projetos fincados voltados para a recuperação. Só que pessoa. Não está em prática. Temos que juntar toda essa galera para. Olha lá, se vocês verem a ponte lá, ó, tá secando também lá, tá com rasgo tá ali para cá. Aqui, ó, tem 20 metros, dá 20 metros ali mais ou menos. Vamos fechar. Aqui um dia vai estar com 3 metros, um rio fechado com 3 metros. Pois isso aí é o que, essa viagem sua a São Luís, você vai levar esse estudo que o mundo vai te dar, você vai levar imagens e vai também cobrar, assim como a gente, cobrar a resposta mais rápida deles. Viu? Então é isso aí.